Olá pessoal, meu nome é Kelly, você está no canal Artes Florinas 2. Hoje eu vou ensinar para vocês como que eu fiz essa linda folhagem, que é a Sansevieria Espada de São Jorge. Eu tô usando o um estêncil de miniatura 778 da parceira aqui do canal Janaina Cordeiro Artes, tá? Mas a Janaina também tem esse estêncil na base grande. Eu peguei um EVA amarelo ouro e vou começar a nossa pintura com a tinta PVA verde musgo, tá, gente? Eu vou começar aqui na parte da estampa, que eu vou fazer a marcação ali do centro, tá? Que é onde eu vou pintar de escuro aqui com a tinta verde muso. Lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, curta, comenta e compartilha. Depois eu vou colocar a outra parte aqui desse extenso, que é a parte da folha mesmo. E vou estar tá fazendo a parte da pintura das laterais com a tinta PVA amarelo-limão. Aí eu vou estar tá esfumando ali as laterais né? Ele vai pegar um pouquinho desse verde para dar uma mescladinha, mas se você quiser também você pode esperar secar. Fiz as pontinhos de marcação ali para quando for posicionar a estampa. Depois com a tinta já seca, tá gente? Eu passei um secador. Aí agora eu vou fazer a parte da estampa, tá? Eu pesquisei algumas dessas sansevieria e vi que algumas têm estampa clara, outras têm estampa escura nela toda, outras a estampa é verde escura no meio, e nas laterais é mais clarinha. Então, eu vou fazer desse jeito aqui, tá? Aí é só você pesquisar e ver qual delas você vai se inspirar. Aqui eu tô usando a tinta verde esmeralda, tá? Eu vou fazer ali, dando batidinha na parte do centro ali da nossa folha, tá bom? E na parte das laterais, em cima da parte amarela, né? Da nossa pintura, eu vou tá usando a tinta PVA amarelo bebê ou marfim, tá? As duas é a mesma tonalidade praticamente. Não carrega muito a tinta para não ficar borrado. E vai ficar desse jeito aqui, gente. Olha que linda. Agora que ela já secou, tá? Vou posicionar a outra parte aqui de novo, que é essa parte que tem duas laterais, e venho com a tinta amarelo ouro, passando por cima. Não é pra passar muito, tá, gente? É só para ficar bem suave mesmo. Aí, aqui eu venho pintando aqui na parte por cima ali, tá? Onde tá a estampa com o marfim, e venho pintando aqui com amarelo ouro, amarelo limão, tá, gente? De modo que não cubra aquela estampa que a gente fez na parte clarinha, tá bom? É para dar uma ideia que ela tá no fundo ali, aquela pintura. E aqui é a parte do recorte não tem segredo, tá? Eu cortei aqui a nossa folhinha e olha que linda que ficou, né? Eu gostei bastante do resultado, e agora vamos para a parte da modelagem, tá? Essa folha aqui eu vou aquecer dos dois lados. Essa estampa, gente, esqueci de falar para vocês. Vocês têm que fazer dos dois lados esse processo, tá? Tanto na parte da frente como na parte de trás, tá? Aí, eu vou dar uma leve puxadinha ali, ó, e uma baloada ali nas laterais, na parte amarelinha das bordas, tá? E ali na parte do meio ficar tipo uma canaletinha ali. E na parte ali de baixo, eu vou dar uma aquecidinha vou dar uma leve torcidinha para ela ficar meia torta, tá bom? E puxando mais para baixo para dar um movimento também. Vou fazer mais uma para vocês verem. Aqueci. Vou fazer essa leve canelitinha ali. Uma leve tortadinha E uma baloada ali com os dedos nas laterais, tá? Aqueci, ó. Puxei. E ela vai ficar desse jeito aqui, gente. Olha que lindinha, né? E aí você vai fazer esse processo em todas as folhinhas, né? Eu vou fazer mais uma. Aqueci dos dois lados, tá? Fica bem molinha. Dei uma vincadinha bem suave ali, não chega a ser uma vincada, né, para não marcar, e dá uma levantadinha com os dedos nas laterais ali, ó, para ficar baloadinha. Na parte de baixo eu puxo, ó. Para ela ficar mais inclinada, não ficar aquela folha reta, tá? E agora na parte da montagem, pessoal, eu peguei dois arames, né, aqueles fios de internet, e vou estar tá passando aqui neles a fita floral. Aí eu tô passando aqui a fita floral, né, para dar o acabamento aqui para gente começar a montagem da nossa sanseveria. Coloquei ali até uma certa altura. Eu deixei até um o arame grande, mas depois eu vou cortar o excesso, tá? A gente só para me ter uma noção ali do para ter uma base para segurar. Comecei com a primeira folha, tá? Passei cola instantânea, fechei ali e agora venho com a outra meio que de frente. Tá, pessoal? Como se essa do meio tivesse sendo a primeira que tivesse saindo, tá? Aí, agora, eu vou vir com a segunda, vou colocar ali nas laterais uma sobreposta a outra, praticamente. Ó, e venho com a terceira folha, tá bom? Passei com a instantânea. E coloquei ali, ó, meio que fechando ali essa parte, tá? Aqui não tem muito segredo nessa montagem, você pode fazer bastante ou pode fazer com pouquinhas folhas. Né, fica o seu critério com relação à quantidade de folhas que você vai usar. Mas aqui eu só venho colocando as outras folhas, gente, onde tem a parte da emenda das, das folhas anteriores, tá? Para ficar sempre intercaladas aqui as folhas e não precisa colocar, literalmente, bem embaixo. Você pode dar um espacinho e descer um pouquinho mais para baixo, tá bom? Agora, eu venho com a próxima aqui, ó. Vou passar a cola instantânea nela. E veio aqui, continuando, né, a nossa montagem aqui da nossa folhagem, tá? Esse VA que eu usei, gente, ele é um milímetro e meio. Ele não é muito grosso, mas também ele não é muito fino. Tá? E o ideal é aqui que ela fica mais grossinha. Por isso que eu escolhi esse VA aqui, é mais. mais grossinho. E aqui não tem segredo, tá, pessoal? Sempre vai intercalando, vai descendo um pouquinho mais, ó. para ficar desse jeito aqui a sua montagem. Aí vai ficar o. Como eu falei, a quantidade das camadas que você vai colocar vai ficar ao seu critério. Se você é aquela grandinha, se você que é aquela pequena, né? Aí não tem muito segredo. Ali eu coloquei errado. Minha filha tava falando comigo e acabou tirando minha atenção. Aí eu sempre gosto de olhando por cima para ela ficar bem ali na mesma direção ali da. para ficar bem intercalada, né? Não ficar aquelas pétalas meia torta. Aí tirei, coloquei de novo. Ó. Venho com a outra folha. Vou fazer o mesmo processo. Ó. Vou colocar. E a última. que eu vou colocar novamente também. Ó, gente. Ficou muito bonitinha. E depois eu vou passar resina nelas, para ela ficar com uma folhagem mais brilhosa, né? Mas se você quiser, você pode passar alguma laca ou verniz, aí fica o seu critério, tá bom? E agora aqui é só colocar no nosso vasinho. E aqui, pessoal, tá o resultado final da nossa miniatura. Olha que lindinha que ela ficou. Ficou super delicada, né? Espero que vocês também tenham gostado. E se vocês fizerem também a sua versão. Me marca lá no Instagram, arroba loranas Oficial, que eu vou ficar muito feliz, tá bom, gente? Não esquece. E deixa aí nos comentários o que, que você achou dessa aulinha. Diz aí, hein? Não assiste o vídeo até o final, não comenta não. E compartilha aí nas suas redes pra me ajudar, tá bom? Beijinhos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!